Bom dia, pessoal. Meu nome é Maria Mota de Santana, moro no povoado de Mutém. Sou artesanata há mais de 25 anos. Desde meus 10 anos que eu comecei a fazer crochê. Hoje faço vários tipos de artesanato. Gosto muito de fazer meus artesanatos. Comecei assim, com muita vontade mesmo de fazer. Eu via pessoal mais velho, que já não existe mais, fazendo. E eu ficava só olhando assim para aprender. E depois eu comecei a fazer. Até mesmo com. Não tinha agulha, né? Essas agulhas assim. Eu fazia numa pontinha de arame assim. Caía assim com a faca e comecei a fazer. Aí desenvolvi, hoje faço várias peças, faço jogo de banheiro, jogo de cozinha, tapete, vários tipos de tapete, faço urso, faço bordo do chinelo, faço sapato de crochê, sandália, do jeito que quiser, faço a canetinha, bordada, tipo de setinho, faço a flor do crochê também, faço a letra. Na caneta, na pulseirinha. Foi assim. E graças a Deus estou muito feliz porque depois que entrei nesse grupo da cultura e conheci várias amigas, colegas que fazem o mesmo trabalho, outros trabalhos diferentes, né? Outras funções, mas cada um, como eu estava falando com a amiga aqui, que todo mundo tem que respeitar uns aos outros, né? Cada quem tem sua função, mas eu mesmo gosto, como eu gosto muito de artesanato, cada um que eu vou vendo, eu já fico gostando muito. Gosto muito. As pulseirinhas dela que eu vi, a colega aqui, gostei muito. E é assim, cada dia vai surgindo, né? Depois da internet vai surgindo mais aprendizagem, mais conhecimento. E estou muito feliz com esse grupo, da cultura. Fui beneficiada com o recurso da Lei do Blanco, estou muito feliz. E é assim, cada dia que passava eu já procurava saber no grupo que dia era que eu aprendi com a prima minha. Ela já faleceu, ela não está mais viva não. Fazia muita coxa de cama, essas coisas. Fazia vários tipos de crochê de casa mesmo. Jogo de cozinha, jogo de banheiro. Aí eu fui aprendendo. Aí eu fazia uns pouquinhos, uns pedacinhos, uns paninhos quadradinhos e emendava e fiz moia de mês. Tinha agulha. Tinha agulha que as irmãs mandavam de São Paulo. Né? Aqui era difícil. E fui aprendendo, aí depois foi surgindo mais gente, aí foi ficando mais fácil. Bom, ensinando as filhas dela, por nascendo, as filhas dela já fazem também. Ensinei minha filha a fazer aqueles bobó de vender os meninos lá da roça, eles comendo muito. Bobó, tapete, ela já faz. Duas aprenderam, a outra não aprendeu, porque ela é canhota e não teve paciência não. Mas duas começam a fazer os vídeos no pano de prato. Graças a Deus. E já se ensinei a mais pessoa também. No caso da flor, essa florzinha aqui é simples. Tem umas flores, é muito difícil fazer. Foi através da internet que eu comecei a fazer. Uma flor caracol, né? Bem linda, mas demora de fazer, por isso que eu escolhi a mais pequenininha para ganhar tempo, né? Não vou dizer assim que consegue, porque fazer que só o povo mais velho, o lugar não ajuda, né? Se tivesse tipo assim, para a gente expor as nossas peças, aí era fácil de manter. Não é ligeiro assim para fazer durante o dia, durante o mês, várias peças, né? Mas aos poucos
E dependendo do valor, né? Como hoje as coisas estão mais caras, os materiais do que para trabalhar a gente. Mas se já tivesse um lugar certo de expor nossas peças, era fácil de responder isso. Isso aqui dá para manter. Falar, bom, esse foi o meu trabalho, espero que vocês tenham gostado, muito obrigado, uma coisa desse tipo.